Take a deep breath, gotta find your own light. Watch all the petals of a dandelion fly. Let a shooting star run across the midnight sky. SD? O que será que significa SD? Seria a senhorita devolvida? Pelas minhas estrelas! Eu estou no primeiro ano e já fui chamada à sala da diretora para ser expulsa! Olá! Está vendo todos esses livros? Eu não sou alguém que é expulsa. Quando muito SD, deve ser super desenvolvida. Você acha mesmo? Porque eu prometo que vou me esforçar ao máximo na Academia Starling. Mas e se SD quiser dizer... Stop! Stop? Acha que quer dizer pare? Tá bom, mas e o D? Para de me deixar maluca. Mas aí são letras demais. Se eu fui chamada aqui, então SD deve ser super deslumbrante. Ei! Sage, a única forma de descobrir por que foram chamadas à minha sala é entrando nela. Está bem, Lady Stella. A Lady Stella vai falar. Ai, que demora. Saudações estelares, garotas. Saudações estelares, Lady Stella. Obrigada a todas por virem aqui. Sei que é muito incomum serem chamadas à minha sala, especialmente hoje. Embora a maioria aqui seja de alunas antigas, para algumas de vocês, este é o primeiro dia na Academia Starling. Mas asseguro a todas que nenhuma de vocês está encrencada. Ufa! No entanto, Starland está. Starland está encrencada? O que quer dizer, Lady Stella? Esta é... A Terra! Sim, é como eles a chamam, Scarlet. Mas nós a chamamos de Mundo dos Desejos. Desde o passado mais distante que conseguimos lembrar, os desejáquios externaram seus desejos de forma magnífica e mágica. Pelas minhas estrelas! Esse é o desejo dela? Sim, Sage. E quando eles fazem um pedido, ele vem direto para... Ah, Starland! Sim. Onde aquele desejo e todos os outros iguais a ele começam a se realizar. Quando um desejo está pronto, uma Starling é enviada para ajudar o desejoso a alcançar seu sonho. Uau! Mancha solar! Estrelas cadentes! A energia positiva do desejo que vem de um pedido fornece força para toda a Starland. Mas sabemos de tudo isso, Lady Stella. Disse que Starland está encrencada. E ela está. Ah, isso não é bom, não. Pela primeira vez na história de Starland, a energia negativa do desejo está sendo liberada. E está destruindo Starland. Não temos ideia do que está causando esta crise ou como detê-la. Então, eu me incumbi de achar uma solução. Procurando na Biblioteca da Iluminação, achei um livro arcaico que havia sido esquecido. Em suas páginas estava um oráculo antigo que falava de 12 Starlings encantadas. Essas garotas teriam a habilidade única de conceder 12 desejos misteriosos. E fazendo isso, liberavam uma energia positiva do desejo tão poderosa que teriam a capacidade de resolver esta crise terrível. Acredito que vocês 12 são as Starlings encantadas que o oráculo antigo profetizou. As alunas do terceiro ano, Scarlet, Tessa, Adora, Leona. Ah, sempre soube que eu era uma estrela! Do segundo ano, Clover, Piper, Astra e Vega. Viu? Meu estudo valeu a pena. E do primeiro ano, Libby, Cassie, Gemma e Sage. Pelas minhas estrelas! Achei que ia ser expulsa. Agora, de repente, sou uma Starling encantada que vai ajudar a salvar Starling. Espera aí. O que isso quer dizer exatamente? Quer dizer que vocês 12 serão treinadas para descer ao mundo dos desejos para realizarem esses desejos misteriosos. Eu quis realizar desejos a minha vida inteirinha. E todo mundo vai me ver fazer isso como uma aluna do primeiro ano. E finalmente vão me reconhecer como a aluna estelar que eu sou. E antes mesmo de me formar, eu vou até a Terra. É mundo dos desejos. Não. Acontece que, garotas, vocês devem guardar segredo disso. Ai, que sério? Como é que é? Ainda não sabemos quem ou o que está causando o aumento da energia negativa. Pode ser perigoso se qualquer coisa for divulgada.
Estou confiando que mantenha o segredo de sua identidade de Starlings Encantadas. Todos os dias irão para um local escondido para o treinamento. Mas o que todos vão achar que estamos fazendo? Recebendo tutoria extra da Academia Starling. Mas eu sou do terceiro ano. E eu sou brilhante. Quem vai acreditar que estou recebendo tutoria extra? Desculpe, garotas, mas minha preocupação principal não é sua reputação na escola, e sim salvar Starland. Desculpas estelares, diretora. Ninguém pode saber o que vocês vão fazer, mas eu saberei. E vão servir uma causa maior para o nosso mundo. Agora vão descansar. O treinamento começa amanhã. Deixa lá. Ai, gente, eu fiquei preocupada com tudo isso. Eu também. Então, Sage, aquele SD no seu StarZap era sozinha na detenção, né? Não entra na dela, Sage. Não entra na dela. Ou era sem desejo? Eu não fiz isso. Ou fiz? Bem, Sage, algumas estrelas simplesmente se esqueceram de como brilhar. Vejo você no treinamento. Pelas minhas estrelas! Quase esqueci, Lady Stella. Me fala, o que significa SD? Oh, quer dizer Star Darlings, é claro.